Essa manhã as missões amanheceram diferente. Os riachos, as vertentes, as mangueiras e os galpões, as flores, os rincões, o mugido e o tropel, tem a mão do menestrel alisando a terra vermelha, e o Rio Grande Velho se ajoelha frente à estátua do Noel. A obra do Noel teve um peso fantástico, marcante. Todos os dias a gente fala, a gente sabe de gente que fala, de gente que pesquisa, de gente que se inspira, pois ele foi um divisor de águas, e não há dúvidas, eternamente será assim. O meio artístico sempre teve e sempre terá para com a obra do Noel Guarani, desse pajador iluminado e imortal, um grande respeito. Noel deixou exemplos bonitos. Vejamos então, se nós olharmos a figura dele no palco, em primeiro lugar vinha a arte, depois o homem e em terceiro lugar a roupa, os aparatos. Ele era um defensor nato da arte missioneira, com cara de terra, com autenticidade, e nele o sentimento de ter ruim falar mais alto. A própria notoriedade das redições missioneiras, ganhando mais destaque, devemos parte disto ao Noel. Bossoroca, que hoje é um dos municípios mais cantados em verso no cenário Rio Grande do Sul, deve parte dessa projeção ao Noel, que foi um abridor de porteiras e o nosso verdadeiro embaixador. Uma cidade na maldita perdição, lá perdi meu palavreio que me doeu no coração. Então eu gostaria, em meu nome, em nome da minha família, e também, acredito que do pai também, agradecer de coração, dizer que nós estamos com o peito cheio de alegria, porque com certeza o pai mereceu e merece toda essa homenagem. Porém, se não houvesse a sensibilidade das pessoas, do seu público, não, nada haveria. Então, muito obrigado em nome da família Guarani. Bom dia. Missioneira.